um vídeo aqui no canal Maurício Babago, gente. Seguinte, mais um episódio aqui, mais um episódio aqui da nossa saga Minecraft. Nosso último episódio. Sim, eu tô doente, gente, nesse episódio. Desculpa, mas é verdade, eu estou doente neste episódio. E catarro hoje, catarro. Nós vamos numa aventura muito perigosa. Então, catarro, você não vai nessa aventura, ok? Eu vou sozinho nessa aventura porque hoje é ponte. Hoje tem coisa a ver com ponte. Então, se tem coisa a ver com ponte, então, gente, esse é o episódio mais esperado por vocês. Gente, esse é o episódio mais esperado por vocês. É aquele episódio em que a gente vai no fim e vamos ver o que acontece se a gente acionar aquele portal. Então, deixa o like, se inscreve e ativa o sininho, senão a gente não vai terminar essa série hoje, porque hoje essa série vai terminar. Mas ela só termina se você tiver inscrito, eu sei. Na verdade, essa série não termina se você tiver inscrito. Gente, foi só pra se inscrever, tá? É mentira, essa série vai acabar hoje mesmo. Vai acabar hoje mesmo. Então, gente, vamos lá, velho. Vamos levar alimento. Vamos levar alimento. E vamos levar bloquinho. Vamos levar tudinho. Cara, esse meu joystick é dos infernos. É um saco. E nós vamos com a maçã encantada e adorada. Adorada e encantada. Por quê? Porque sim, eu quero. Então não me julguem. Meu baú tá muito desagradável nesse momento. Ok, vamos pegar bloco? Vamos pegar bloco que eu tenho certeza que a gente vai precisar de bloco ainda. Cadê meu bloco? Ah, não. Ah, não. Você tá de sacanagem. Ah, tá. Ah, tá. Senão eu já ia julgar. Vamos pegar bloco, vamos pegar bloco. Ei, vamos levar dano também, não pode esquecer. Dane-se. Isso é um verdadeiro anta. Tá, vamos assim, vamos confiar. Se não for, me desculpes, vou ter que entrar no criativo. Aqui é o local bem certo. Ok. Abaixa, dá uma baixadinha. Putz, grilo, eu acho que a gente devia ter feito concreto, hein? Tigrilo. Ah, mano, fala que isso não é lana. Isso não é lana. É tudo pra me ferrar. Tipo, tudo mesmo. Calma aí, mas eu tive uma ideia. Eu tive uma ideia. Eu já tive uma ideia. Estamos chegando. Estamos chegando. Ai, velho, cai daqui. Se eu cair daqui, eu vou ficar com tanta raiva, mas tanta raiva. Gente, olha aqui. Olha aqui. É, ó, dá pra ver direitinho. Olha lá, gente, o outro mundo. Olha o nosso mundo. Olha o nosso mundo, velho. Velho, a gente tá muito alto. Eu tô andando sozinho. Ok. Vocês não têm que confiar em mim, tá? Tá, não confia em mim, não. Isso não vai dar muito certo, não. Isso não vai dar nem um pouco certo. Nem um pouco. Nem um pouco certo. Ok. Não deu nem um pouco certo. Nem um pouquinho certo. Eu queria mais bloco, que a gente poderia pular, entendeu?
Aqui cai, isso daqui cai, né? Isso daqui cai. É, a gente vai ter que ir assim mesmo. Aí se não pode. Ó, survival. Temos que ir no criativo, mas vamos construir pelo menos uma ponte, né? Construir pelo menos uma ponte de madeira. Vamos botar aqui, ó, de selva. Eu ia pegar de açaia. Eu realmente ia pegar de açaia. Ó, a nossa ponte. Ó, a nossa ponte. Olha, é, a nossa ponte, ela passa. Eu já vi alguns baús ali. Aqui e aqui. Ui! Olha! Isso. Isso. Vamos bem devagar. Ai, eu preciso disso. Putz, viu? Aqui, daqui. Hã? Oi, que é isso? Vindicador? Gente, a gente tá meio que sabe em quê? A gente tá na mansão mal-assombrada. Não tá, não. Mas é tipo isso, gente. Porque a mansão mal-assombrada, ela é feita de pedra. Tem grama em volta, tem tapete vermelho, tem vindicator e evocador. E é feito de pedra e madeira de carvalho negro. Aí, ó, muda de carvalho escuro. Só me dá de madeira e as pedras. E o tapetinho, né? Me dá um tapetinho. Grama, talvez, né? Cogumelo, eu vou pegar. Ah, não, não peguei tudo. Pronto. Tisgril. Pega. Gente, isso daqui é muito raro. Ah, só consegui um. Gente, se a gente comer, a gente teleporta, tipo, pra qualquer lugar. Esse que é o problema, né? A gente não pode escolher. Cara, esses blocos aqui são muito lindos. Me dá tudo. Me dá tudo. Tudo. Eu sou muito apressado. Não sei falar inglês nem de outra língua. Ai, perdi um. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Pei. Ok. Que isso? Meu Deus, que susto! Que susto, que isso? Concreto lilás. É, vou pegar. Que é isso daqui? Endermite, Enderman e Enderman. Ok, faz um pouquinho de sentido. Tem outro baú? Tem. Não tem outro baú. Eita, isso daqui é outro? Não é outro, não. Mas, gente, isso daqui eu quero muito. Eu quero muito mesmo. Muito mesmo. Me dá. Peguei. Qual é o nome disso daqui mesmo? Ashi. Ah, mano, o cara vai cagar, velho. Que saco. É. Haste de extremidade. Então é extremo. Ok, eu acho que só tinha um. Eu acho. Ok, me levei dano. Ok, agora tá na hora da gente fazer uma coisa que nos deixou com muita dúvida, não é, gente? Sim, estou falando disto. Tan tan tan. Nós vamos ver lá o que está acontecendo. Vamos aqui pegar o olhinho. Será que funciona? Será que funciona? Funcione, por favor. Funcione, por favor. Funcionou. Tá de sacanagem. Vamos então matar o Ender Dragon. Dragon, sei lá que seja. E nós vamos comer isso daqui primeiro. E lá vamos nós. Meu. Ok, aqui não mudou nada. Aqui não mudou praticamente nada.
Ok. Desculpa, mansão do Mineclept. A culpa não é minha. Ai, bosta. Ai, bosta. Aqui é cheio de Enderman, mano. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, filho de uma égua. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Vocês nunca pensaram que a gente ia iniciar a série assim, matando o Ender Dragon, não é? Mas nós vamos. Primeiro vamos tirar esses cristais. Porque eu não quero ficar gastando bloco com isto. Não quero. Não quero ficar gastando bloco com isto. Isso. Pei. E nossa. Toma. Tu também toma e uma errada. Burro. Isso, você é muito burro. Você é muito burro. Isso. Você vê que eu sou muito bom, mano. Pronto. Pronto. E, gente, olha aqui, gente, é igual o Nether. Não dá pra reconhecer. Isso. Gente, eu não vou acabar com ele no survival, tá? Quer dizer, no criativo, tá, gente? Eu só vou pegar uma abóbora, porque aí os Endermans não conseguem perceber que é a gente. Aí facilita um pouco mais. Não facilita um pouco mais, não. Facilita muito mais. Um pouco, né, mano? Porque. A gente vai ter que tirar o capacete. Tu bem que poderia ajudar, né? Olha, se tu falar que isso não funciona mais, então tu vai cagar. Tá, você não vai cagar. Gente, fica uma bosta, mas. Fica uma bosta mesmo, mas. É o único jeito. Ó, eu posso. Aqui, ó, eu posso encarar ele, ó. Eu posso encarar ele, não vai me matar, só se a gente bater nele. Se a gente vai bater no chefe dele. Eu sei, gente, o episódio vai ficar uma bosta por causa que isso tá na minha cabeça. Mas não tem jeito. Se vocês querem que eu mate o Ender Dragon, eu vou ter que matar o Ender Dragon assim. Ó, a gente pode acabar assim, pelo menos. Que nem arcade. Que nem arcade, pronto. Eu descobri isso com o Felipe Neto, tá, gente? Aí, filho. Ai, caraca, velho. Comi maçã. Meu, o mano, o Enderman quer bater no próprio chefe. Olha lá, tá com a boca aberta. Putz, eu vou morrer. Eu vou morrer. Socorro. Socorro. Alguém me protege. Meu, esse bicho é muito forte. Mata. Ai, vai virar. Isso. Pena que é muito escuro, né? Ouviu? Tu vai morrer. Tu vai morrer, seu dragão. Seu dragão chato pra caraca, vai morrer. Ai, meu. Eu nem acredito que um dragão vai morrer por um retardado mental. Que sou eu. Tá, os Endermans a gente não se preocupa mais. Agora pra se preocupar tem que ser pra esse dragão aqui gigante que eu vou matar ele fora. Agora vai. É só ficar dando porrada forte. Isso. Matei. Eu sou o mestre. Pronto, agora posso tirar. Tananana. Desculpa aí. Aí, gente, ó. Dropou o ovo. Gente, tamo com muito XP. A gente tá com 70 de XP. A gente não tava com isso. A gente nem usou a maçã dourada encantada. Mas agora a gente vai pra um lugar que a gente precisa entrar um criativo pra isso, gente. Agora não é zoeira. Ali. Não é zoeira. Não é zoeira.
Isso aparece só quando a gente mata ele, eu acho. Aí. Isso não é zoeira. Não é zoeira, não. Estamos na cidade Duende. Tamo na cidade Duende. Olha uma Cinderela encantada. Pronto. Agora sim, então não preciso mais me preocupar com nada. Só com mi fome. Mi fome. Eu não sei falar inglês. Então não me julguem. Agora me dá isso daqui, que isso daqui é muito importante. Mas se bem que eu tô pegando mesmo porque eu quero, né? Porque esse mundo vai acabar hoje. A nossa série, pelo visto, já acabou. Já acabou a nossa série. Ainda bem que o Catarro não tá aqui porque ele já teria morrido. Eu tenho certeza disso. Catarro é um retardado mental. Putz, eu olhei. Eu olhei. Eu não olhei, não. Agora, gente, tem uma coisa que é um pouquinho rara de se acontecer, que é tipo uma casinha aqui no End. Só que pra gente achar, a gente precisa ir no reativo. Porque parece que aqui não vai estar. É uma coisa bem rara de se acontecer. Tem uma casinha. E nessa casinha, eu acho que tem tesouro e uma caixa Shulker, que é o bicho mais infernal do jogo, que é uma caixa assassina. Simplesmente isso. Olha o buraco. Cara, deve ter demorado séculos pra construir o fim do jogo. Olha. Eu não tô achando essa cidade. Estou ficando um pouquinho decepcionado. Porque eu não estou achando a cidade. Ah, gente, também é um pouquinho raro a gente encontrar formato de bicho. É, mas isso daqui não é formato de bicho, não. Mentira, gente. Não é raro, não. Eu acabei de inventar isso. Mas parece que é um pouquinho raro, sim. É, vai levar picaretada. Agora vai levar espadada. Vai levar mais uma espadada. Ok. Gente, se vocês encontrarem a cidade, é só falar, velho, porque é muito fácil achar. E se vocês acharem um barco. Cara, se vocês acharem um barco, vocês estão com sorte. Tipo um navio. Porque isso também é bem raro. Ok. E aí, nós voltamos pra cá. E como é que a gente sai daqui, Murilo? Não precisa dar reset, não. É isso daqui. Quando a gente... Eu não vou levar o ovo e nós zeramos o Minecraft. Se bem que eu já zerei o Minecraft, né, gente? Minecraft! Zeramos, vamos voar. E nascemos em nossa casa. Em nossa... Nossa casa, né? Aí, foguinho, sério. Sério, eu tô com 70. Sério, foguinho. Tu não tem noção do que eu passei hoje, cara. Não tem noção do que eu passei hoje, foguinho. Sério, nunca vai nem querer saber o que eu passei hoje, foguinho. Porque você vai ser excluído. Todo mundo vai ser excluído. Por quê? Porque o nosso mundo acabou. Nós terminamos nossa série. Então. Bom, gente, como nossa série acabou, vou ter coragem de fazer isto. Gente, eu não vou matar nenhum dos meus bichos, tá? Vou só fazer um bagulho. Bom, vamos tirar a nossa armadura, nosso escudo, vamos tirar tudo. Tô resfriado, velho. E bom, como a gente encerrou a nossa série. Então, adeus armadura, adeus escudo, adeus espada, adeus tridente, adeus picareta, adeus minha besta. Terminamos nossa série, não precisamos mais de nenhum item, não precisamos mais de nenhum item. Catarro, catarro, olha como é que eu tô agora. Catarro, nós seremos excluídos. Eu vou sentir muita saudade de você, velho. Mas como eu já zerei a série, então
Eu preciso excluir, então. Não tem jeito. Eu tô um pouquinho triste, né? A gente até agora não tirou esse baú. Baú aqui. Agora que tu cresce, né? Só no finalzinho. Não quero também. Já acabou até aqui, ó. Nosso encantamento, ó. Nem quero mais. Você vê que tinha também. Também já tinha plantado, velho. Também já tinha plantado. Então, bom, gente. Zeramos aqui o Minecraft. Que nós terminamos nossa série, né, gente? O Catarro ainda tá lá embaixo, tá mó triste. Aí o Catarro tá mó triste, velho. Quis ficar aqui mesmo, meu. E zeramos nossa série. Acabamos nossa série de Ilha Quadrada. Nós acabamos a série de Ilha Quadrada, gente. Vocês podem ver mesmo que a gente zerou com 70 de XP. 70 de XP. XP, meu. Meu, Catarro. Olha, Catarro, não é porque eu tô ensinando a série que você vai se matar do nada. Ô, Anta. Anta. Então, nós encerramos nossa série por aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais um episódio da nossa saga, nosso último episódio. Triste, muito triste. Então assiste a série toda de novo, porque olha o que que vai acontecer com este mundo lindo que a gente tem. Eu cancelei sem querer. Eu sem querer cancelei. E eu acabo de excluir o nosso lindo mundo. Por quê? Porque a gente encerrou a série. Espero que vocês tenham gostado. Vá assistir mais vídeos do canal. Eu te desafio a assistir mais 3 vídeos aqui pro canal e converte um inscrito. Porque faltam 10 inscritos pra gente conseguir a meta. A linda meta. E se vocês querem que eu traga mais uma série pro canal, comenta aí embaixo qual. Porque eu não tô nem aí, só comenta. Tal. Eu tô meio triste nesse momento. Não fiz nenhuma cópia, não tem nem como. Tem como resgatar o mundo, mas eu não vou fazer isso. Bom, vou gravar a vida na selva até mais de tal.